Saiba como acender a sua lareira Mariana. Recomendamos sempre álcool 92,8. Você vai colocar o álcool dentro do compartimento. Cuida para não passar do limite, que tem ali a plaquinha do limite máximo de álcool, certo? Outro cuidado, nunca deixe a garrafa, ainda se tiver álcool próximo onde você vai acender o fogo, coloque sempre longe, ok? Na compra da sua lareira, sempre acompanhe uma haste, um acendedor, também para garantir que você não fique muito próximo do fogo. Você usa essa parte da haste, mergulha dentro do álcool, vai com o acendedor colocar o fogo e leve para colocar o álcool no líquido todo ali. Pegou o fogo, quando ele estiver aquecido ele vai ficar a chama mais forte. Aí se você quiser, pode regular a chama ou apagar. Por isso esse lado do acendedor, da haste, que tu vai poder regular, diminuir a chama, né? Ou precisa apagar, puxou todo, cortou o oxigênio, apagou, ok? Outra questão para usar a sua lareira Mariana com segurança, a dica principal é: acabou o fogo, não tem mais fogo, você quer acender novamente, tem que esperar de 10 a 15 minutos para esfriar o queimador, ok? Aí você coloca o álcool novamente e repete a operação, certo? Mas aí está garantido nesse tempo que não tem mais nenhum fogo dentro do compartimento. E use com muita segurança e tranquilidade a sua lareira Mariana. Curta o momento.